Oi, gente, tudo bem? No vídeo de hoje vim finalmente mostrar pra vocês como que eu faço a minha sobrancelha. Então, ó, esse vídeo foi muito pedido, quero muitos e muitos e muitos likes, que é muito importante. Deixa o seu comentário aqui embaixo também, compartilha com as suas amigas. E a primeira dica que eu quero dar pra vocês é sobre o pincel. Antes eu usava esse tipo aqui de pincel, que é um pincel chanfrado, vem escrito na embalagem que é pra sobrancelha. Só que ele é mais grossinho, ele tem mais cerdas, ele é mais molenga, então não dá certo, gente. Não dá certo. A partir do momento que eu comecei a trocar o meu pincel, que eu troquei por esse aqui, eu consegui fazer a minha sobrancelha. Esse pincel aqui, ele é mais firme, ele tem menos cerdas, ele é durinho, tá vendo? Esse daqui é o 104 da Macrylan e ele é todo pretinho assim. Tá bom? Se vocês encontrarem esse pincel aqui, comprem, que ele é ótimo. Ele foi, assim, uns 6 reais e eu amo esse pincel, eu guardo ele a 7 chaves, porque eu só tenho esse. Aí, mais uma dica que eu tenho pra vocês é usar um primer. Então, como que eu não tenho pelinho aqui na frente, eu tenho pouquíssimo pelinho aqui, ó. Então, é importante eu usar um primer, porque senão qualquer suadinha que eu der, sabe? Eu dançar, por exemplo, vai sair a minha sombra e não vai ficar legal. Então, eu tô usando agora esse primer aqui, que ele é da Ruby Rose, é o Fix e Finish. Ele é um primer à prova d'água, o que potencializa ainda mais a duração, né? E eu aplico ele assim, espero secar e já venho com a minha pastinha de sobrancelha. Que também é uma dica que eu quero dar pra vocês. Agora eu tô usando esse gel aqui de sobrancelhas da Miss Larry e ele foi super baratinho, foi uns 8 reais. E olha só, eu comprei ele antes de viajar porque eu queria um produto que durasse bastante, eu vi bastante resenhas dele na internet. E ele não sai, gente, ele não sai com facilidade, então você pode entrar na piscina, no mar, tomar banho, se você não esfregar, ele não vai sair. Então, perfeito. E ele tem a cor marrom escuro, esse daqui é a cor mais escura que eu achei. E aí eu gosto da minha sobrancelha mais escura, né, porque do meu cabelo preto aqui. Então eu gosto da minha sobrancelha mais escura. E aí eu optei por passar por cima essa sombra aqui, que é um duo de sobrancelhas da Max Love. Então eu uso essa sombra aqui mais escura, só pra reforçar mesmo, sabe? Mas antes eu usava uma sombra pretinha mesmo, de olho, qualquer sombra mais escurinha, só pra dar aquele reforçada. Então agora eu vou mostrar pra vocês o passo a passo. Então, ó, já sabe, clica no gostei, compartilha, comenta, faz tudo aí. É muito importante que você interaja aqui comigo pra mim continuar trazendo vídeos pra vocês, tá bom? Então vamos lá, já tô com esse lado aqui da sobrancelha pronto e esse lado eu vou fazer aqui junto com vocês. Eu começo sempre com primer, então vou usar aqui o meu primer. Eu aplico bem pouquinho e vou aplicar, ó, até aqui na pele, porque como eu não tenho pelo aqui na frente, eu quero que fixe bem a sombra, né, aqui na frente e até o final. Vou esperar secar um pouquinho e aí já venho com a minha pastinha e o meu pincel bem fininho. Vou pegar aqui a minha pastinha, sempre tirando o excesso, né? Não precisa de muita quantidade. E já vou começar a fazer a minha sobrancelha. Então, eu começo assim, ó. Eu venho aqui e faço um traço. Sempre a olho, mas eu já vou meio que medindo com esse lado aqui. E com esse traço, eu já venho acompanhando aqui, ó, o restante da minha sobrancelha. Agora eu vou fazer a parte de baixo, então eu venho aqui e faço um traço também. Aqui embaixo, ó, eu vou puxar o traço reto até chegar aqui, ó. Então, ele vai ficar com esse desenho. Tá vendo? Agora, eu vou fechar aqui a ponta.
Eu sempre fecho a ponta e me olho reta, que é pra ver se tá ok, se tá certinho. E é só preencher esse espaço vago aqui. Como meu cabelo é bem pretinho, então eu gosto de vir com uma sombra de sobrancelha também, mais escura, porque a minha pastinha, ela puxa mais pro marrom, ela não puxa tanto pro preto. Então eu venho aqui com a sombra preta, né, mais escura, só reforçando onde eu já passei. E aí eu não passo tanto na frente, que é pra ficar um degradê, fica mais natural. Pronto, gente. Agora, para ficar perfeito, sem defeitos, eu vou delimitar minha sobrancelha. Então, eu venho assim com um pincel e base. Eu gosto de usar uma base que seja bem sequinha, uso bem pouquinho. E eu vou passar aqui bem rente, fazendo o recorte. Aí eu venho com uma esponjinha assim, ó, bem pequenininha, só pra dar o acabamento. E aí, aplico um iluminador pra ficar bem bonita, né? Então, eu pego um iluminador, eu gosto de usar um iluminador bem branquinho, bem bonitinho. Só pra dar um toque mesmo. E eu aplico aqui assim, ó. Em todo o corretivo, tá? E aí, esse foi o resultado da minha sobrancelha.